gente! Bom dia, bom dia, bom dia! Ei, gente, tudo bem? Vou mostrar aqui, ó, um pouco aqui da estrada. Inglaterra, a terra da rainha, terra da canhota. Hoje eu vou de Eurotúnel. É um trem que passa por debaixo do mar. Entregue, missão cumprida. Jacaré não puniu. Estourou um pneu. Agora são 10h25 da noite. Eu andei aí uns 30 km atrás de um borracheiro. Infelizmente, vocês sabem que é verdade, quando a gente chega nos lugares, aquela placa de 24 horas não funciona, não existe. Fila pra lá, fila pra cá, o negócio aqui vai demorar. E eu comecei a passar um pouquinho de mal, eu não sei se... Porque tá bem mormaço, sabe? Não tá aquele solzão não, tá um mormaço. Aqui eu fico atenta, segurando a panela no fogo aqui. Então enquanto o Chip tá conduzindo, eu fico sempre a segurar essa panela. Estamos trabalhando, estamos felizes, estamos contentes.